Pulos! Aê! Agora filma. Não deixa pular não, tá? Ergue pra cima, não dá soco não. Ergue pra cima assim, ó. Espanta ela pra frente devagarzinho. Vai, pode bater as pernas nela. Vira pra lá. Pode tirar a mão daqui, Lina. Ai! Porra. Machucou? A coluna estalou, ajuda ele a levantar aí. Chama ele no pano, guaxão. Tá desgraça. Ô, fazer também, hein? Olha aqui. Sorte!